Fala, galera! Estamos no Amex Stadium com chuva. Daqui a pouquinho a bola rola. Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. O jogo de hoje é da FA Women's Super League da Inglaterra. É a mulherada do Brighton contra o Arsenal. Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em direção ao gol. Nada de retranca. Na tela, a escalação do Brighton. Na tela, a escalação do Arsenal. Thank you for attending today's game at the Amex Stadium. Enjoy the match. Autoriza a árbitra, bola rolando, vamos nessa! Tem espaço, dá para avançar! Passou longe, por cima do travessão é tiro de meta. Cochilou, o cachimbo caiu. Falta que carrinho foi esse. E aí, juizona, cadê o cartão? E o jogo mal começou. Já sai o primeiro amarelo. Não deu nem pra sujar o uniforme, Caio. A juíza sentiu que precisava se impor desde o início. Agora, todo mundo já sabe que ela não vai tolerar mais esse tipo de falta. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Bola com outro time. Boa leitura de jogo, levantou. Ai, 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 prometia, não deu em nada. Saiu pela linha de fundo, tiro de meta. Não pode perder a bola aí atrás. Gol! Logo de cara, tá 1-0. Perder a bola ali é gol, não tem jeito. Fez uma bobagem gigantesca quando tentou sair jogando. Ali não é lugar de brincar. Vai recomeçar o jogo. Falta na jogada, a bola é do Brighton. Aliviou,
a juíza economizou. Jogo começando, Villani. Ela está tentando controlar primeiro na conversa. O Arsenal avança pela ponta. Perdeu! Cara a cara, pegou forte demais. Isolou. Não era lance para encher o pé. Escolheu mal demais o que ia fazer. Carrinho preciso, recupera a posse. A bola vai embora. É arremesso para o Brighton. Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. O contra-ataque avança. Olha o gol aberto. Gol! E assim, o Arsenal abre margem, abre folga no placar. São dois gols de vantagem. Vale a pena ver esse replay. Foi um lindo passe por cobertura por cima da zaga. E aí o mais difícil seria perder o gol. Em vantagem numérica, claro que a bola ia entrar. E Esportes informa. 2-0 no placar. Segue o lance, a vantagem é do Brighton. Falta, e falta dura. Ela chegou toda errada no lance. Subiu o amarelo. E não foi por falta de aviso, Caiova. É isso, prometeu e cumpriu. E mandou um recado para os dois times. Acabou a conversa. Melhor ter cuidado redobrado nas divididas agora. A bola troca de lado. Pode partir, tá com espaço. Salva o perigo. Pura coragem da Biaboleira. É falta. Carrinho desgovernado. Falta complicada. Mostrou o amarelo. E foi bem no lance. Era mesmo para cartão. Sobe a placa, o Brighton usa o banco. A bola sobra fácil para a goleira. E ela vai embora pela lateral. O Arsenal mexe no time. Substituição confirmada. Zygott Ulm. Bom passe, vem por cima. Acabou o campo, a bola saiu de graça.
Recuperação, tem a posse. Visali. O Arsenal fica com a vantagem. Boa recuperação de bola, sem falta. Parou, parou. Falta para o Arsenal. Essa aí passou. A arbitragem fica só no blá blá blá. Quer conversa, vai pro sofá da Hebe, professora. Essa aí passou, essa aí passou, essa aí passou. Vai, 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 passando. Chega rasgando limpo para recuperar a bola. O Arsenal ganha escanteio. Cobra, atenção, na área. Corta, mas a bola está viva. Chance desperdiçada. Olha só, escanteio confirmado. Afasta o perigo, bom corte no escanteio. Vem a batida direta. Defesa tranquila. Manda de graça, quero ver. Bola bem enfiada. Pra fora, ela mandou uma bomba, quase entra. Ela tava na cara da goleira, era só atirar, mas preferiu dar uma pancada e acabou perdendo. Avança com a bola dominada. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Árbitro aponta escanteio. Vem o escanteio. Bola cruzada na área. Bom desarme dela para acabar com o ataque. Envia a bola para correr. Recuperação precisa da zaga. Não está sozinha na jogada. Defendeu a goleira, sem esforço. Goldi. Olha só, está chegando a marcação alta. Vamos ter mais 3 minutos de bola rolando. Longe do gol. Pegou mal. Ensina, Caioba. Era uma chance clara, Vilani. Perder um gol desse pode custar caro lá na frente. Marcação alta, pressão na saída de bola. Apita a arbitragem, intervalo de jogo. As atletas do Brighton vão para o intervalo. Não pode perder a bola aí atrás. Gol! O Arsenal avança pela ponta. Perdeu! Cara a cara, pegou forte demais. Isolou. Não é.
O contra-ataque avança. Olha o gol aberto. Gol! Bola bem enviada. Pra fora, ela mandou uma bomba, quase entra. Ela tá. Rola a bola, jogadoras em campo. Começa a etapa final. E o Arsenal vai fazer uma substituição. Afasta o perigo depois do cruzamento. Leva vantagem o Arsenal. Parte para cima o Arsenal, quero ver. Foot para marcar. Penalidade confirma a juizona. Ela deu a falta na área. Para ficar ainda mais atrás no placar. Bateu pro gol com frieza. No replay fica ainda mais claro, não dava mesmo para a goleira chegar. Ela foi bem, acertou o canto, mas o pênalti foi no ângulo. Aí não tem como fazer milagre. Vai pintando goleada, 3 a 0. Deixa a marcação para trás, que espetáculo. E o Arsenal perde a posse. Tem companheira, pode até tocar. Mesmo jogando fora de casa, o time fica mais tempo com a bola. E ter a bola significa tirar qualquer chance de reação do adversário. O placar é confortável e não deve mudar.
Dividiu bem, perdeu a bola. Defesa tranquila, sem susto. Retomam a posse. O relógio marca. São 15 minutos já passados da segunda etapa. Segue com a bola no ataque. Retoma a defesa. O ataque vinha com perigo. Enfia a bola. Atenção! Perdeu! Cara a cara com a goleira, Caio. Tac, tac, tá na cara. Que música é essa, senhor Villani? Cartão amarelo, Caio. Era para amarelo, sim. Cartão bem aplicado. Substituição, jogo parado. Recupera a bola. Boa leitura, lançou por cima. Cortou pressão no ataque. Tira a bola, desarma. É marcado o escanteio. Cobrou na área. Manda a bola para longe. Recuperação, tem a posse. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Pra fora! Sem ângulo. Tava em busca de um milagre, Caioba. Finalização precipitada, Villani. Você já falou do ângulo. A chance dessa bola entrar era muito pequena. Ganham a posse da bola. Segue o lance, a vantagem é do Brighton. Dá até para rolar a bola. Ela conduz a bola, numa boa, avança. Tem escanteio para cobrar e é do Brighton. Bateu o escanteio. Arrepia o escanteio. Não quis saber de brincadeira. Falta que carrinho foi esse. E aí, juizona, cadê o cartão? Subiu o cartão amarelo. Merecido. Foi bem a arbitragem.
Defende sem muitos problemas. Lá no canto alto à esquerda. E agora? Quero ver! Gol! É chocolate que fala! É isso! Que sapeca, iaiá! Já são 4 gols de vantagem! Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E cara a cara encaixou um belo chute colocado para balançar a rede. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Quero ver, a bola vem pelo alto. Kim Liro vai fazer. Perdeu, ela isolou. Era com jeito, faltou precisão, ela voltou muita força. Falta! A juíza marca a falta, pode tranquilamente mostrar o cartão, quero ver. Que carrinho! Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Passe errado, direto na marcação. Olha só, bola pelo alto. Perdeu! Pegou muito forte, isolou. Ô, Caio. Não faz tanto sentido ela chutar tão forte de tão perto. É falta! Carrinho desgovernado, falta complicada. Tá aí, cartão amarelo. Decisão acertada, foi falta para cartão. Não tem do que reclamar. A intenção era boa, a execução foi ruim, levantamento forte demais. Pra fora! Chicotada de voleio, infeliz Caioba. É sempre um chute difícil de acertar, Villani. Acho que faltou ajeitar melhor o corpo para pegar na bola do jeito que queria. Marcação alta, recupera a posse de bola. Pra fora! Ela mandou uma bomba! Quase entra. Ela estava na cara da goleira, era só tirar, mas preferiu dar uma pancada e acabou perdendo. A posse de bola muda de lado. Tem apoio chegando por ali. É só a goleira para fazer. Não! Quanta presunção, dali não dava para bater, Caio. Não tinha ângulo pro chute e acabou mandando muito longe do gol. Para mim, devia ter tentado outro tipo de jogada. E ela apita, pela última vez, acabou. 3 pontos fora de casa na bagagem.
Por tudo que o time apresentou em campo, o placar folgado foi mais do que merecido. O time merece todos os elogios por essa vitória de hoje. Não pode perder a bola aí atrás. Gol! O contra-ataque avança. Olha o gol aberto! Gol! Para marcar. E agora?